so bright, but it stays so blue, stays so blue. I'm blue, I would need, I would die. Fala galera, bem-vindos para mais um vídeo. Estamos aqui gravando Tanque Online para trazer aqui pro canal esse novo jogo que nunca tinha jogado. Não, já tinha jogado sim, mas tipo, nunca tinha gravado. Estamos aqui gravando pelo programa lá novo lá que eu falei. Eita. Não me chama Vilhena, tá? Vilhena é o cara do canal lá. É que eu vi esse jogo lá, sei lá, achei da hora. Falei, ah, vamos ver, né? Aí eu decidi gravar pra gente. Tomara que esteja gravando a minha tela aqui certo. Ô, vai logo. Beleza. Vou cortar aqui o vídeo. Quando começar o jogo, eu volto. Ai. Começou? Aê. Voltando aqui, ó. Começou o jogo. Deixa eu ver como que mexe a torreta. Olha, não sabia gravar mexer a torreta. Vai te dar? Não. Olha, tanque novo. Tô com o tanque errado. Ô, saco. Pera aí, vou aqui trocar essa merda. O cara vai matar mesmo, tô nem aí. Foda-se. Aí, o que que eu ponho? Essa merda aqui de gêmeos. Equipa. Já comprei algumas coisas aqui. Equipa? Equipado. Tá. Cadê onde que volta? Aqui. Já tinha jogado algumas coisas. Já tinha jogado algumas vezes, não? Alguma coisa. Seu merda. Vai na frente, vai. Vai. É aí, Zica, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Pode ser, pode. Errou! Trouxa! Cadê? Onde mexe a torreta? Aqui. Vou morrer. Subi em cima. Trouxa! Ha! Ha! Só tem eu no meu time? Oh, isso aqui é bom. Eu acho, né? Ih, alguém atirando em mim. Tira. Trouxa. Aqui é só Tennis Match. Free for All só. Acho que era assim, objetivo. Tá lagando! Oples. Olha, tem um bagulhinho. Só tem eu no meu time? Eita. Vira. Tem alguém com essas chamas. Eu tô 20. Rainha! Rainha! Rainha ali! Parça! Dois contra um? Aí você vai nascer. Cadê esses merda? Trouxa. Ah! Mentira! Eu que destruí?
Ah, tá 2 contra 1. Que merda. Ah, tá acabando a partida. Tão perdendo, os caras. Ah! Eu entrei aqui, o cara tinha regado. Vamos perder. Eita, tá lagando muito porque eu tô gravando, tá, gente? Ah! Ah, é! Perdi! Porra! Sai também, guerreiro! Não! Olha que tanque louco! Deixa eu ver o que eu posso upar no meu tanque. O que eu posso pôr? Ah, você sabe como que joga essa merda aqui, ó? Ensina aí. Eu tô jogando com os gêmeos e o ditador. Deixa eu ver o que eu posso pôr. Vou comprar essa pintura branca. E a preta. Vou comprar a preta, força. Sim. Não, assim, cara. Nossa! Tá da hora, vai. Essa merda não fica, não para de aparecer em cima, tá? Não sei por quê. Quem quiser jogar esse jogo aqui, sei lá, se eu lembrar, eu vou deixar aqui na descrição. Se eu não lembrar, basta digitar aí, chama Tank Online. Vou entrar aqui no que tá ganhando. É claro. E, sei lá, você cria um aí você vai jogar comigo aí só, sei lá, deixa no meu Skype aí na descrição aí, já era. Quem não sabe, eu tô na casa da minha mãe. Porque meu pai foi viajar. Aí, quando ele voltar, tem uma coisinha muito louca no canal. Vocês sabem, eu acho que vocês já sabem qual que é. Eu coloquei o easter egg lá, mas quem não sabe, né? Eu não vou fazer unboxing da coisa que vai chegar. Porque eu não vou conseguir me segurar. Porque a coisa é muito da hora. E eu não vou conseguir me segurar contra o unboxing. Pessoal, talvez eu faça review, vou gravar dela também, bastante. Vai, com ela. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Morreu, morreu, morre, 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 morre. Morreu, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ah, já vi alguns, cara. Eita, dois. Morre! Não morre! Sobe, vai, passa por cima. Ah, eu sou vermelho? Ah, é, eu sou vermelho! Tô tentando matar os carinhas. Azul. Por que eles morrem? Eu tenho que matar os carinhas azul. Eu sou vermelho. Que merda. Por que o carinha ali não morria? Olha, olha. Vem cá, nego. Seu merda, vai fugir? Vai, vem cá, vem. Será que passa? Passa. Fudeu. Essas chamas é foda. Esse cara aí parece estar melhorado. Vai, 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 vai. Eita, aí, ó, cara. Bichão. Virgão. Ah, não. Ah, pensei que a gente tinha capotado. Se eu morrer agora, sei lá, tipo. Eita, tem uma mira laser aí. Ai, aí eu vou trocar, vou colocar a lança. Ah, tá, eu acho que eu vou trocar se eu morrer. Quem que é quem? Caralho, o cara tá camperando. Olha o tanque do cara. Deixa eu ir pra minha garagem. Fica rapidão, vai. Facebook. Cadê? Vai logo. Põe essa merda aqui.
Quem não sabe jogar esse jogo aqui, sei lá o que é jogar, mas não sabe. É WASD corre ou o a setinha também. E o X e o Z roda. Agora, como eu fiz a modificação, ele se explode mesmo. Passa ali, ó. Nossa, vai, vai, vai. Começa a chama aqui. Vai, cara. Para de brigar, vocês dois aí. Viar. Dodge. Vai, tomara que vocês estejam ouvindo a minha voz. De fundo aí. Vai, cara. Porra. Aí, ó, o verjão, olha. O chamas explode muito rápido. O Yelson. Nossa, quase que eu morro. Cadê? Eu matei dois, hein? Eita, o cara ali. Fudeu, corre. Ah, não, tô quase cheio. Vem cá, rapaz. Não capota. Se capotar, se fudeu já. Fudeu, vou morrer. Mas eu levo alguém junto. Ah! Porra! Então o cara chama Third of What? My time. Cara, amigo. É melhor esse joguinho, sim, sei lá, tipo, meio zoeiro. Não, aqui é meu, hein? Sei lá, vaza. Vaza! Sai, se fudeu, é meu. Meu! Isso aqui é meu. Meu. Olha lá, olha lá, olha lá. Eita, os caras de morteiro. Sou muito bom, jogo até no lag. Ople, ah. O fogo é muito AP. Vem cá, vai, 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 vai. Oh, yes. Olha, olha. Acho que aqui por trás. Ah, os caras tá tudo campeando. Tá tudo campeando. Tá. Oh, será que eu não vi? Ah, filhão! Amigo, amigo. Spotar, não dá pra spotar. Vai! Vai! Ah! Como que eu me matei? Vai! Cadê? Ah lá, o inimigo. Ah lá, o inimigo. Cê é louco, mó brisa. Ah, isso aqui embaixo, ó. Tem vários. Tem o número ali, ó. Ali embaixo. Esse é ativo. Derrubou o cara aí embaixo. Oh, ah. Capota. Não vou. Pera aí. Se apertar delete, você se explode. Porra, tamo ganhando, tamo ganhando. Vai. O cara ali, olha. Pega o bagulhete. Ah, perdi. Peguei. E o tanque dos caras. É louco, os caras virgem. Morri. Acabou. Meu fogo tinha acabado. Mas eu matei um. Tem, deixa eu ver.
Como que faz pra digitar chat? Errou! Vou camperar. É sério. Vai logo, demora muito. Okay. Seu lugar. Hã? Você que perdeu. Seu lugar 7 de 8, você se deu 10. Merda. Que merda. Tá vendo? Pega essa merda aqui. Equipa. Dá pra melhorar? 10 mesmo. Dano. Foda-se. Nem dinheiro. Caralho. Ah, não. Ah, pensei que. Não. Tá certo. É o jogo animal. O cara capotou ali, mata ele. Vou camperar. Errei. Ué, eu sou azul agora? Sei lá. O que que eu sou? Ah, eu sou azulzinho. Merda, eu apertei spawn. Ah, que merda, cadê? Vamos sair, vai. Onde é que sai? Não. Merda, canhão elétrico. O item sofreu uma melhoria. Ah, foda-se. Vamos finalizando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixe seu like. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Me siga no Instagram, no Twitter, me adicione no Skype e entre aí nos canais na descrição, que tem o canal do Guto, do Lex, Cover, do Gamer, do Vida Manager e etc. Tudo aí na descrição. Entra aí, confira tudo e fui!